Você que faz parte do meu canal, muito obrigado sempre pela sua presença, muita gratidão, saber que você faz parte desses meus trabalhos. Como eu já disse em vídeo anterior, fico muito feliz quando você está lá participando, eu vejo o seu like, sinal que você gostou, vejo você também, seus comentários, muito importante o comentário que você faz, porque daí incentiva e motiva a gente a cada vez mais trazer vídeos com conteúdos que sejam relevantes. Você sabe, você que participa do canal aqui, o quanto me importa em trazer conteúdo para que você tenha realmente motivos de reflexão, que a vida é assim, nós temos que procurar ir passando para os outros aquilo que a gente vai aprendendo, aquilo que a gente vai vivenciando, aquilo que vai tendo como experiência na nossa vida, para que as pessoas tomem conhecimento daquilo que a gente passou, daquilo que a gente vivenciou, daquilo que a gente ainda continua vivenciando a cada momento da nossa vida. Hoje eu quero deixar gravado esse vídeo aqui, vamos dizer assim, um vídeo para a posteridade, porque esse assunto que eu vou dizer aqui, talvez muitos não entendam, talvez poucos vão compreender e talvez eu não seja entendido naquilo que eu vou dizer, mas eu vou deixar gravado porque quem sabe você me dá essa alegria de entender o que eu estou dizendo e quem sabe ao longo da vida muitos ainda entenderão o que eu quero dizer. Então esse vídeo hoje fala sobre eu penso, né? Vou deixar bem claro que aquilo que eu penso, eu tenho tantos outros pensamentos e vou fazer vídeos com esses tópicos assim daquilo que eu penso, tipo, tem um vídeo que eu quero gravar que fala sobre eu só levo aquilo que eu deixo, que talvez para muitos seja incompreensível, mas vamos ao assunto de hoje. O que eu quero deixar gravado nesse vídeo para a posteridade, depois para meus netos, bisnetos, para as pessoas que ainda consigam acessar o YouTube para assistir, é sobre a questão que eu penso que a vida é uma espiral. A vida não, para mim, a vida não é um círculo. O que eu quero deixar gravado aqui? Que a vida é uma espiral. Eu não tenho aqui desenho de espiral agora, mas você aí que já teve momentos que teve que se abrigar dos mosquitos com espiral, você sabe muito bem como é que é a espiral. Então eu acredito que ao longo da nossa vida nós vamos fazendo o caminho da espiral, nós vamos andando, rodando e nós vamos atingindo círculos maiores. Então, que nos leva e nos puxa para isso? A sociedade nos leva para isso, faz nós pensarmos cada vez sermos mais grandes, como se diz, sermos ditos, entre aspas, evoluídos, e isso vai fazendo com que nós, com muita luta, com muito esforço, com muita dedicação, nós vamos trabalhando, nós vamos obtendo as coisas, nós não vamos dimensionando até onde e onde fica o nosso lar, e nós vamos aumentando ao longo da nossa vida essa camada, essas voltas do espiral. Então eu acredito que chega num momento, eu estou chegando nesse momento em que eu vou retornando, o espiral começa a voltar, e eu acredito que muitos de nós, pensamento meu, já vou deixar gravado aqui, pensamento meu, quando a gente começa ao entendimento de outros, a voltar para o nada, a não progredir mais. Tem pessoas que dizem, poxa, o senhor parece que está regredindo, o senhor está abandonando tantas coisas, está deixando tantas coisas de lado. E aí eu comecei a pensar nessa questão da espiral,
onde eu estou fazendo a volta para casa, onde eu estou retornando, estou saindo dos círculos maiores para voltar para o centro. Então, eu acredito que nós saímos de um centro e vamos fazendo as voltas na nossa vida, né? E atingindo voltas maiores, que são os nossos comprometimentos com a vida, as nossas exigências com a sociedade, os títulos que nós vamos galgando, as expressões que nós vamos tendo na vida, os esforços que nós despendemos tantas vezes naquele momento tem que ser, depois passa ao longo da vida, tu vai fazendo o um entendimento de que nada disso tem muita importância. Então eu acredito que essa volta para casa, esse retorno inverso da espiral que só cresce e ela começa a retroceder, é a volta para dentro de nós, é a volta para o meu eu, é o encontro que a gente vai tendo cada dia com o Criador. Eu acho que esse é o sentido da vida que eu penso, que a nossa vida é, na verdade, uma espiral. Então a gente vai retornando, a gente lembra de fatos passados, quanta dificuldade eu passei, quanto sofrimento eu tive para alcançar certos lugares, para alcançar certos postos, para conquistar muitos destaques na sociedade. Agora há pouco eu falava com uma amiga nossa aqui, e dizia para ela que em 10 anos, 10 anos eu ganhei 14 títulos de primeiro lugar engenheiro civil, destaque. E hoje eu fico pensando de todas essas coisas, do que valeram isso, de tantos destaques que eu tive na vida. Um dia eu vou fazer um vídeo para deixar para a posteridade, de tantos honrarias e de tantos títulos, de tantos diplomas, de tantos certificados, de tantas coisas que eu tive e que hoje eu vejo que isso não acrescentou nada na minha vida do meu eu. Então eu quero deixar esse vídeo gravado para a posteridade, para que o meu pensamento seja refletido para aqueles que conseguem ainda pensar, no sentido de que a gente vai, não é um ciclo, mas é um círculo baseado na saída, de uma origem, onde é o nosso centro. Então eu acredito, vou deixar esse vídeo gravado, eu acredito que quando a gente começa a despertar nossa consciência e sentir, como eu tenho procurado falar em certos vídeos, que a gente precisa de tão pouco, de muito pouco mesmo, para viver em paz e ser feliz, começo a pensar e fechar realmente com esse meu pensamento de que nós não precisamos fazer tanto esforço para alcançar círculos maiores, estar presente em tudo na vida de todo mundo e se ausentando da gente, se ausentando dos filhos. Aí a gente começa a pensar quanto tempo a gente dispensou para nessa caminhada da vida, e a gente poderia ter vivido mais com os filhos, poderia ter amado mais as pessoas, poderia ter procurado entender mais, teria procurado não se afastar nunca do Criador. Então, daria um vídeo muito longo, mas eu vou deixar só a base do que eu penso, tá bom, meus amigos e minhas amigas? Muito obrigado para você que faz parte do canal Paulo Doris. Eu sei que vou deixar você pensativo com relação a esse vídeo, mas a minha ideia realmente é pensar sobre isso, é procurar buscar. Eu estou buscando esse entendimento e estou constatando na minha vida que realmente eu e a minha esposa, a gente está pensando sobre isso. A gente está voltando às nossas origens. Por incrível que pareça, para finalizar o vídeo, na minha infância, quando eu era bem pequeno, eu morava, tive muita vida, muita vivência, muita participação na roça, ou aqui a gente chama, aqui no sul, aqui a gente chama no interior, na campanha. Para outros estados se fala muito em roça. Então eu estava pensando que quando eu era criança, quando eu era jovem, eu vivi muitos anos da minha vida, aprendi muita coisa vivendo na roça. Tive uma infância na roça, lá para fora, no interior. E agora, depois dessa idade, eu comecei a pensar que comecei a me desligar de tudo e estou voltando novamente a viver na roça. Será isso uma coincidência? Ou será isso efeito daquilo que eu estou pensando, que a nossa vida é uma espiral onde a gente espicha esse aro da vida e depois a gente começa a se dar por conta que a gente tem que começar a retornar às origens, retornar às bases? Não sei se isso é algo inconsciente, não sei se isso é divino. Não sei como é que isso funciona, mas isso está acontecendo na minha vida e vou deixar registrado isso para quem sabe alguém no futuro consiga explicar melhor
essa tese que eu tenho. Muito obrigado, você que faz parte do canal Paulo Dóles, e com certeza tudo isso que está me fazendo voltar, como muitos estão voltando para trás, graças ao Criador. Então, esse retorno para trás, esse retorno para as origens, essa volta para o caminho interior, essa volta, esse retorno para a roça, para o interior, lá para o campo, quem sabe é a certeza de que um dia alguém poderá pensar que eu estou certo. Eu acredito que estou certo. Muito obrigado. Então você faz parte do canal Paulo Dóles. E não se esqueça, as nossas voltas têm que ser sempre para o Criador. Até a próxima.